Olá, turma! Eu sou a Vanusa Viegas e neste canal, lindonas, olha que maravilha que eu ensino para vocês. Vocês não podem perder essa oportunidade, né? Mas antes de eu falar da linda peça que nós vamos fazer hoje, eu vou te pedir aí para estar se inscrevendo no nosso canal, dá o seu joinha, fala para mim de onde você tem me assistido. Eu tenho, gente, alunos em todo o Brasil, até fora do país, tá? Então, eu tenho também o Instagram, o @vanusa.viegas. Se você puder, dá aquele joinha que não vai te atrapalhar em nada. Aperta o sininho, porque toda quinta-feira eu posto peças lindas para te ensinar e você não vai ficar sem receber, né, lindona? Bom, olha aqui, que coisa maravilhosa que eu estou ensinando para vocês dessa vez. Eu ensinei em uma aula anterior só a parte de cima. Agora, que você também pode fazer usar. Agora eu complementei essa peça. Ficou lindo, não ficou? Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Então vamos lá para nossa aula. Não se esquece que eu tenho também o meu curso Crochetando em Metal. Lá no meu curso, olha, tá aí na descrição. Tem essa peça e essa aqui, gente, eu tô dando aí de graça para vocês, tá bom? Vamos à nossa aula. Bom, turma, para a gente fazer esse brinco ficou tão lindo na orelha, gente. Para a gente fazer essa peça, nós vamos utilizar fio preto, 0,30 milímetros. Esse aqui que eu tô usando é o Color Fast, que eu comprei na Femina, tá? Triângulozinhos, né? Na verdade, é quase que um losangozinho. No caso aqui, ó, foram usados três, um com pino e dois sem pino. Se tudo que você tiver for com pino, corta, não tem problema, tá? Ah, Vanusa, eu não tenho esses losangozinhos, eu tenho triângulo, pode usar. Ah, eu tenho o redondo, eu creio que no redondo também vai funcionar, tá bom? Então, na aula anterior, eu ensinei a fazer esse aqui, vocês lembram? Que você pode usar só o pazinho e vender? Nessa aula aqui, eu vou mostrar para vocês que uma simples modificação faz com que ele se transforme e também fique lindo, tá? Aqui, ó. Que nós vamos fazer? Olha, eu vou fazer uma aqui agora no azul, que a gente costura aqui e costura aqui. Maravilhoso, não é? Então, o que que a gente usou, né? Vidrilhos, esse aqui laranja e preto. Aqui, vidrilhos verde cana, verde clarinho com preto. E na parte de baixo, eu usei um azul com preto. Então, lá naquela aula, eu já ensinei a vocês a fazer essa peça. Aqui, agora, eu vou fazer de novo, até mesmo para a gente complementar a aula, né? Você pode fazer aqui, colocando dois cristais aqui direto. Ou você pode colocar três, fazendo uma pontinha. Tá vendo, ó? Igual eu fiz nessa pontinha aqui, ó. Fica a critério. Então, eu vou fazer, mostrando para vocês como é que faz essa pontinha aqui. O demais é o mesmo passo a passo, tá, gente? Cortador, vou usar aqui uma agulha. Você pode usar 0,95, você pode usar 1, tanto faz, 0,75, tá? E a nossa agulha, para depois a gente fazer as costuras. Perfeito, gente? Vamos lá, então. Lá, gente. Aqui eu utilizei 19 vidrilhos azuis. Tá? Aqui na primeira camada. Então, vamos lá. Aqui eu não preciso explicar muito, aquela aula quem fez já sabe, tá? Então, vamos lá. O primeiro, vou deixar sem fazer, como vocês sabem. E aqui nós vamos colocando os nossos vidrilhos, tá, gente? Não tem mistério. Eu tô fazendo o ponto médio.
16, 17. Eu vou botar 19, viu, gente? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. Gente, eu tenho que caber mais dois aqui ainda. Pronto, aqui agora é o último, 19, aí eu vou introduzindo aqui, ó, aí fechei 19, sobrou vidrilho, porque eu botei bastante, tá, gente? Aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou cortar, ó, vou cortar isso aqui que sobraram, tá bom? Bom. Aqui agora, nós chegamos ao momento que eu falei que pode ser um pouquinho diferente, tá vendo? Eu não sei se vocês observaram, nesse daqui, ó, eu coloquei dois direto, tá? Subi um, subi dois. Esse aqui, eu fiz um pouquinho diferente. Gente, vocês é que optam, tá? Faz o que vocês quiserem, né? Aqui, ó, ó, eu vou fazer o seguinte... Vou entrar de novo, porque eu não costumo botar no primeiro, não, tá? Mas eu, como eu vou colocar aqui, eu entrei de novo pra reforçar o ponto, tá? Aí, aqui, ó. O que que eu vou fazer aqui no próximo, ó, gente? Ó. Aí, você perna, ó. Subir com uma correntinha... Ó, aí introduzo e fecho no próximo ponto, não mais nesse, tá? Ó, eu vou fechar aqui. Ó, deixa eu pegar uma agulha com a ponta melhor. Vou pegar aqui a 0,75, que a ponta é mais fininha. Ou então a gente usa aquele truque que eu ensinei pra vocês, ó. Ó. Aí, você vem aqui, ó. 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 Aí, você vem aqui, ó. Vocês entenderam? Ó, ele fez aqui uma subidinha, ó. Então, eu subi dois aqui, um com ponto baixo, outro com a correntinha, e depois fui aqui no próximo e fiz com ponto baixo. Os demais eu vou fazer normal, um pra um, e quando chegar aqui nós faremos a mesma coisa, tá? Aí... que você quiser, vai abrindo. Aqui, gente, ó, vamos fazer o mesmo processo, tá? Ó, nós vamos colocar um cristal.
Aí, com uma correntinha, eu ponho mais um cristalzinho. Lembram? Aí, agora eu vou no próximo e coloco o próximo. Tá vendo? Tá vendo? Então aqui tem as pontinhas. E aqui agora eu só consigo colocando mais um cristalzinho em cada um, tá? Quando chegar aqui e terminar, eu vou ensinar para vocês as costuras, combinado? E aqui, gente, ó, cheguei no último e vou juntar aqui com esse. Vou fazer aqui um ponto. Ó. Fechei. Tá vendo? Ó, tá vendo? Aí aqui você vem, ajeita com a sua mão. Ó, aí você vai ajeitando, tá vendo? Aí agora, o que que nós vamos fazer? Peraí. Vamos tirar um pedaço, né, do fio, deixar, porque nós vamos fazer as costuras, tá, gente? Aqui, ó. Ó, aqui agora. Vamos fazer a parte das costuras agora. Peraí, gente, deixa eu trocar a agulha, um minutinho só, tá? E aí, gente, nós vamos aqui agora fazer um pequeno acabamento aqui, ó. Nós vamos costurar. Eu gosto, né? De costurar em volta de tudo, tá? Pra fortalecer isso daqui, ó. As costurinhas que eu já ensinei pra vocês. Lá no outro vídeo também eu fiz, olha. Tá vendo? Super simples. Mas é importante pra você fortalecer o seu ponto, né? Se você não quiser, não precisa não, tá? Eu que tenho esse hábito de fortalecer, tá? Vou costurando aqui. Ao terminar, aí nós vamos já fazer as costuras no próprio brinco para terminar, tá? Ficou tão lindo, tão alegre. Pronto, aqui agora nós vamos fazer o trabalho de junção. Vocês estão vendo aqui, né? Que nós juntamos a peça, né? Aí, como eu usei o azul no fundo, nós vamos juntar aqui, ó, primeiro, tá, gente? Nós vamos costurar aqui, juntar essa peça aqui com esse fundo aqui, tá? Então, vamos lá, hein? Tá vendo? Vamos juntar aqui o máximo que a gente puder. Vamos dar as costurinhas, tá? É um pouquinho, dá um trabalhozinho, mas dá certo, gente. Se você botar em mente na sua vida que tudo dá certo, tudo vai dar certo, gente. Ó, ajeita, ajeita pra ele, né? Ó. Vai acertando a sua mãozinha. Cuidado para não se furar.
Mais desajeitada do que eu não tem não, tá, gente? E eu consigo fazer, por que que você não vai? Ó. Pra lá. Ó. Vamos acertando aqui, ajuntando. Vai dar certo. Vai dar certo, no final dá tudo certo. Olha. Aí. Se precisar, você pega um alicatezinho pra te ajudar a puxar, tá? Ok, peraí. Ó. Aí, vamos deixar essa ponta aqui e vamos pegar o outro. Pra gente trabalhar, tá? Ixi, deu um nozinho aqui. Peraí. Ixi, misericórdia. Tá, tirei. E aqui, ó, gente, vamos olhar direitinho. Aonde tem que entrar essa peça? Ela tem que entrar aqui, ó. Porque tem que ficar um pra cá e outro pra cá, né? Vamos aqui reuni-lo também nesse processo de união. O bom do preto é que depois ele não aparece muito essas costuras, sabe? Olha, aqui eu tenho que entender que eu tenho que botar ele assim, ó. Eu tenho que juntar aqui, ó. Então, ó, vai pra lá a benção. Olha. Eu tenho que juntar ele aqui, de forma que, ó, olha. Peraí, Vanusa, minha filha. Ah, tá. Vamos lá. Eu tenho que juntar ele aqui, bem aqui nesse meinho, tá? Vamos lá. Ele vai. Olha, vai dando, ó, vendo? Vai pegando o jeitinho. Ó, muita calma nessa hora. Vamos ajustando. E aqui, ó, nós vamos juntando aqui agora, olha, essa parte, olha. Vamos andar um pouquinho pra lá com essa agulha. E vamos lá e cá, pra ir costurando. Quando você começa, você pensa, gente, esse negócio não vai dar certo. Mas dá. Dá, porque você tem que ter fé. Olha, começou a ajustar, olha. E aqui agora, ó, gente, vai costurando até onde você consegue a junção, olha. Tudo aqui na sua mãozinha, olha. Puxa bem, tá? Puxa bem, ele tem que juntar o máximo que você conseguir, tá? Ó, e aqui com a mãozinha você já vai acertando. Lembrando que nós ainda vamos costurar a parte de cá, tá? Aí agora, deixa eu sair desse daqui e começar a mexer no de cá. O que que eu vou fazer? Eu vou usar essa pontinha aqui, ó, do meio também e vir um pouquinho pra cá, tá? Vamos lá? Gente, no final tudo dá certo. Aí eu vou andar um pouquinho mais pra cá, que minha intenção é chegar aqui, ó.
Minha intenção é chegar aqui na outra parte para costurar, tá? Isso. Vai dar tudo certo. Maravilha. Aí, ó. Já começou a criar. Criar forma. Maravilha, maravilha. Tá lindo. Ó, o que eu preciso é fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Agora vamos lá, hein? Lá e cá. Vai dar tudo certo. E vai cantando. Vai dar tudo certo. Se a gente colocar a nossa fé em ação, vai dar tudo certo. Ai, na vida é assim, gente. Fé, tenha fé. Olha aí, ó. Olha aí que coisa linda. Não tá dando certo? Aqui agora você só complementa as costuras, né? Chega o mais perto possível que você puder do ponto. E aí, linda, a gente conclui, tá? Aqui agora não tem mais nenhum mistério, ó. Só vou ajeitar aqui onde eu acho que deve. Corta as pontinhas, né? E já mostro ele pra você prontinho, tá? E aí, gente? Que coisa linda, né? Verão chegando. Imagina essa peça na orelha. Eu amei. Vocês já viram que eu gosto de coisa muito colorida, né? Ah, Vanusa, por quanto eu posso vender essa peça? Gente, R$98 você pode vender essa peça tranquilamente. Ela é muito linda. É uma semi-joia. Pode usar em qualquer local. Porque as nossas bases são banhadas em ouro. É um produto artesanal único. Ele é lindo, não é? Então, gente, ó. Pedindo mais uma vez, se inscreva no canal, ativa o sininho, dá o seu joinha. Toda quinta-feira eu tô postando aqui vídeos lindos. Um beijo, até nossa próxima aula.